E aí, beleza? Recentemente eu fiz um vídeo ensinando a como passar parafina na prancha de surf. Vai estar aqui na descrição deste vídeo. Eu quis aproveitar esse longboard que veio aqui na loja para fazer um reparo, para dar mais uma dica para você que está começando. Quando você for passar parafina no longboard, que para mim é a prancha certa para a pessoa que está querendo aprender a surfar, você deve se concentrar em passar parafina somente nesta área aqui, junto com o deck. Do deck até mais ou menos aqui. Não tem necessidade nenhuma de você passar parafina até o bico da prancha. Passar parafina aqui mais para a parte da frente, que vai até o bico, é para quem já tem um tempo de surf, que quer fazer manobra de bico, que consegue já caminhar na prancha, e que é um tipo de manobra que para quem está começando é bem difícil. Então a dica é essa: se concentre em passar parafina nesta área, e assim você economiza parafina e ainda perde menos tempo. Antes de você pensar em chegar no bico da prancha para fazer manobra de bico, como eu disse, você precisa aprender a fazer a leitura da onda, correr a parede tanto para a esquerda quanto para a direita, pegar o tempo, pegar o equilíbrio. Não tem uma caminhada longa até você pensar em fazer esse tipo de manobra. Essa é a dica de hoje. Valeu!